galera, beleza? Thiago na área, canal de Life CE. Eu não sei se vocês se recordam, mas num dos vídeos eu fiz o review da faca náutica Scorpion, né? A qual tinha sido minha companheira durante aí cerca de um ano nas atividades de campo, nos meus campos a trabalho, bem como nas minhas atividades outdoor, a lazer, né? E quando foi agora no final de semana, dia 17 de abril, eu fui a campo com ela, né? Fui para uma oficina com os amigos do grupo de sobrevivencialistas do estado do Ceará, e relacionado ao acendimento de fogueiras e cocção de alimentos, né? E qual não foi a minha surpresa quando, ao tentar cortar um pedaço de uma goiabeira, um galho de uma goiabeira que já estava morta, né? Vocês lembram que eu citei que o cabo estava rachado, né? E aí eu tinha colocado um adesivo, né, junto de cola maluca, e tinha conseguido colar novamente a parte do cabo. Aí, ó. Qual não foi minha surpresa que, ao tentar cortar esse pedaço de goiabeira, o cabo simplesmente se soltou. Uma parte dele, tá? Simplesmente arrancou o pedaço do cabo, tá? Vocês conseguem ver o estrago, né? Aqui, simplesmente isso daqui sacou fora, né? E aí passei cola novamente e tal, mas foi uma bosta, né, eu vou dizer. E bom, eu tô começando a fazer esse vídeo, na verdade vai ser um vídeo que vai ser feito em partes, né, na qual eu vou abrir essa reclamação junto à Náutica. Na verdade eu já abri, já enviei o e-mail, né, e já vou logo atualizar o vídeo, né, com a observação de que a faca, em termos de lâmina, ela é muito boa, tá? Como eu citei, ela não é uma full tang, né? É uma head tail, rabo de rato, né? Você vê que tem um parafuso aqui. Ela segura muito bem se o cabo tiver perfeito, óbvio, né? Mas como ela tem uma folga muito grande dentro do cabo, tá? Deixa eu mostrar pra vocês. À medida que ela vai batendo na parte de trás do cabo, tá? À medida que ela vai batendo na parte de trás do cabo, esse cabo vai acabar rachando, quer queira, quer não, né? Então, mais um aviso aí, e eu não levei em consideração, admito, de faca, procure comprar uma full tang, tá? Faca de perfil integral. Inclusive eu mandei pra Náutica essa observação, né, que eles deveriam ter feito o cabo. Vocês veem a folga que tem dentro, aqui dentro do cabo. Não sei se é possível visualizar. Aqui, ó. E ela realmente não tava com balanço, né? Acontece que o cabo é um lixo, tá? O cabo da Náutica Scorpion é um lixo. E vamos acompanhar aí o vídeo e ver o que eles vão responder mais na frente, né? Sobre em relação a esse cabo e tal. Desde já eu já deixo a observação, tá? A faca, ela me serviu muito bem enquanto eu quis cortar madeiras menos rígidas, tá bom? Provavelmente se eu tivesse cortado logo no começo uma maçaranduba, né, um pedaço de maçaranduba ou uma madeira mais rígida com ela, fatalmente o cabo teria quebrado bem antes, tá? Então vamos acompanhar aí, eu vou atualizando o vídeo da maneira que eles forem me respondendo e eu for negociando com eles o que é que pode ser feito, tá bom? Valeu! Atualizando tudo o que aconteceu depois da reclamação aberta junto ao Reclame Aqui e junto ao serviço de atendimento ao cliente da Náutica, tá? Eu informei tudo que aconteceu, né, o problema que aconteceu, deixei bem clara a minha posição em relação à faca, tá? Em termos de aço, a faca é muito boa, mas o cabo deixou bastante a desejar. E se fosse uma situação de sobrevivência, eu estaria muito ferrado por causa da quebra do cabo da Náutica Scorpion, tá? Como eu já tinha mostrado, né? E aí eu já vou atualizando vocês, tá? Em relação à questão do Reclame Aqui,
né, já tinha aberto a reclamação, né, no último vídeo. E eles me mandaram a resposta informando que não seria possível fazer absolutamente nada, tá? E eu entrei em contato novamente informando, ok, vocês podem não fazer nada em relação à faca, tá? Mas estarei no meu direito de cliente de informar as outras pessoas que a faca não é bem aquilo que é prometido, né? Como tem na caixa dela, faca de sobrevivência, tá? Então, se a sua vida tiver dependendo da Nautica Scorpion especificamente, tá? Não é a reclamação em relação à empresa, mas ao produto, né? Você vai estar bem em maus lençóis, né? Então, deixei bem claro que, por ser uma faca de sobrevivência, né, e eles me informaram que havia somente 6 meses de garantia, tá? Eu disse que isso era meio que inconcebível, tá? Já que uma faca que se diz de sobrevivência, ela deveria ter, no mínimo, aí, 1 ano a 2 de garantia, no mínimo, tá? Eu tô colocando assim como faca comercial, industrializada, tá? Não facas artesanais que tem décadas de garantia, tá bom? E aí abri, fiz a réplica, né, depois de 15 dias esperando a resposta. E aí, finalmente, eles me mandaram o instrumento de habilitação para o envio via Sedex, tá? Para que eles possam receber a mercadoria e para assistência técnica, enfim, deixa eu colocar aqui mais próximo para ver se fica possível ler, tá? E aí seguem anexo formulário dos Correios, favor imprimir e entregar juntamente com a mercadoria em uma agência dos Correios para que o mesmo providencie o envio da mercadoria sem custo para nossa assistência técnica, tá? Então, como eu informei para eles, né, a nota fiscal não existe mais, né, foi descartada logo poucos meses depois da compra do produto. E bom, e aí eu vou, amanhã eu tô fazendo o envio, tá? Já embalei a faca toda direitinha, ela já vai aqui no plástico bolha, tá? Já com tudo bem amarrado, né? E amanhã eu tô postando e vou aguardar a resposta, né? Não sei se eles vão tentar o reparo da faca, não sei se eles vão enviar um outro produto, tá? Mas eu vou mantendo vocês atualizados, tá? E sobre a situação da faca. Chegamos, beleza? Finalmente ao último capítulo da saga da Nautica Scorpion. Chegou até lá, eles analisaram, não me passaram nenhum tipo de parecer se era defeito na faca, foi simplesmente porque eu citei que tinha um canal no YouTube, né? Isso não ficou claro, uma pena, né? Porque eles poderiam ter informado como foi feita essa análise do equipamento, tá? E me enviaram, tá, com 15 dias, e só hoje eu vim receber, tá? Enviaram via PAC, é outra coisa que eu achei tão... uma falta de cuidado, talvez, tá? Porque eu já tive outras experiências com outros serviços de atendimento ao consumidor e eles enviam via Sedex, né? Então, para que o consumidor passe o menor tempo esperando, né, pelo equipamento ou pelo objeto, tá? De qualquer forma, chegou, né, hoje. Inclusive, meu Moambento nem funcionou, informando que havia chegado, mas também porque eu fiz a reclamação junto aos Correios. Então, não só para mostrar que chegou, mas para fazer o unboxing e descobrir especificamente o que chegou para mim nesse objeto, tá? Vamos lá. Bom, é a mesma faca, tá? Nautica Scorpion. Uma pena, né?
Porque eu já tinha desistido de ter essa faca. E acredito eu que essa aqui vá pra sorteio via Wildlife Ceará. Então... possivelmente, se eu tentar utilizá-la, acontece o mesmo problema, tá? De fato, é uma faca muito bonita, o design dela é muito bonito, mas infelizmente tem esse problema. Parece que ela veio com óleo aqui na lâmina dela, não sei se é óleo mineral, acredito que seja óleo mineral, mas não sei por que a necessidade. Porque ela é aço inox, como já falei no review. Bom, de qualquer forma enviaram a mesma faca, né? Também não tinha muito o que solicitar, até porque na época eu não tinha mais nem a nota fiscal, né? Na época que enviei, então... Então fica aí registrado, tá? Chegou a mesma faca. Não sei se eu vou utilizá-la, não sei se eu vou colocar para sorteio. Fica ligado na página. E lembro novamente, muito cuidado quando vocês forem escolher uma faca comercial para utilizar, tá? Eu, na pouca experiência que tinha com facas relacionados à sobrevivência, acabei escolhendo a Náutica, tá? Não quero dizer que a marca Náutica ela seja ruim, mas tem determinados produtos que não são especificamente recomendados para atividades de sobrevivência, tá? Que foi o caso da Náutica Scorpion, que estourou o cabo, tá? Bom, em relação a facas, cabe lembrar que eu estou produzindo uma faca com o cuteleiro Thiago Amâncio, tá? Da Cutelaria Amâncio, de Pernambuco. E em breve eu vou estar passando todo o processo de produção dessa faca especificamente para as pessoas que acompanham o canal, a nossa página no Facebook e o mesmo Instagram, tá? Então, à medida que ela for sendo produzida, que ela for sendo desenhada, né, que ela for pensada, eu vou estar fazendo todo o processo de obtenção dessa faca, beleza? E aí, time, beleza? Chegamos à última parte da saga da Náutica Scorpion. Bom, já enviei a faca, reclamei, recebi a faca de volta e veio o mesmo produto, tá? Então, nada mais justo do que fazermos o teste ao vivo do equipamento, tá? Então vamos lá, a gente vai começar com madeiras mais moles, partindo para madeiras mais duras, beleza? Vamos lá. Enquanto ok, tentar serrar, né? Até então, ok. Bom. Acho que a gente tem que levar uma faca que se diz de sobrevivência ao extremo, tá? Então, vamos partir para algo mais hardcore, beleza? Talvez... O fato dela ser Rat Tail, né, tenha me impossibilitado ou
feito com que eu cometesse erros em relação à faca, tá? É questão de rachar lenha. Hoje, após todo o problema que aconteceu, né, eu tenho a consciência de que eu não devo rachar lenha com a faca, tá? Com uma faca de sobrevivência. Ah, por quê, Thiago? Porque o normal é que você rache lenha com machado ou com facão, tá? Ou mesmo com serra dobrável e outros materiais, tá? Então, vamos testar mais um pouco, tá? Agora com uma saranduba, pra gente ter mais ou menos uma ideia de até onde vai. De até onde vai as possibilidades dessa. Bom, até então, vou mostrar para vocês. Até então, o cabo parece estar aparentemente intacto, tá? Não tem nenhuma rachadura ainda. Já é possível perceber que até mesmo a pintura do produto parece estar um pouco mais resistente do que a da anterior, tá? Vou continuar, né, testando. Tem outras madeiras ali, tá? E a gente vai continuar testando aqui. Vocês vão ficar de olho, valeu? Bom, aparentemente, por enquanto, estamos ok, tá? Vamos ao segundo round, né? Só lembrando, galera, isso daqui é maçaranduba. Essa é um pouco mais lisa, tá? Mas... E essa daqui um pouco mais desgastada pela questão da chuva, tá? Mas a gente vai testando aqui, tá? Pra ver mais ou menos até que ponto essa faca consegue suportar, beleza? Depois de problemas técnicos... A lua, ela fez o favor de derrubar o tripé, tá? Voltamos ao nosso... Opa! Senti balanço na lâmina, hein? A lâmina tá balançando dentro do cabo. Mas não sei se é possível ouvir. Acredito que não. Mas ela... Ó. Então já tem um balanço entre a lâmina, né? A espiga. A rat tail dele. E o cabo, tá? Bom. Obviamente que hoje eu não utilizaria mais essa faca como... forma de cortar madeira, tá? Cortar galhos grandes. Talvez a serra dela, tá? E a lâmina em si somente para realização de, sei lá, você fazer uma ponta como eu fiz nessa madeira aqui, tá? E finalizaria com o canivete, se fosse possível. Até porque isso daqui é maçaranduba, é muito pouco provável que eu consiga fazer uma ponta nessa madeira com o canivete, tá? Bom, vamos testar a serra dela
na Massaranduba, tá? Que eu acho que isso é interessante. Ah, Thiago, mas eu tenho um Ricardo Vilar que corta até cabo de aço. Bom, se você quer cortar cabo de aço com a sua faca, você corta, tá? Esse daí é problema seu, tá? É uma faca pra o que eu quero, tá? Ela não precisa cortar um cabo de aço. Bom, vê como a serra dela é funcional, né? Como eu já tinha falado no review, primeiro review que eu fiz da faca, tá? Você vê como você consegue abrir verdadeiros entalhes, e até bem simétricos com a serra dela, tá? Vamos terminar de cortar isso aqui. Bom, se eu queria cortar madeira, aqui está. Lembrando que eu cortei na parte mais espessa, tá? Como essa daqui tá um pouco mais desgastada, não chegaria a ser um teste especificamente para a faca começar a serrá-la. Mas como eu sei que vocês nunca estão satisfeitos, né? Bom, galera, então fica aí o registro. A faca, ela tem um corte muito apurado, tá? Consegui fazer a ponta na Massaranduba, né? Consegui serrar, tá? Pegar aqui o pedaço. Consegui serrar esse pedaço, tá? Com a serra da faca. E aí é que vem a nossa humildade para aprender, né, um pouco sobre os equipamentos que a gente utiliza, tá? Numa situação de sobrevivência, hoje eu tenho a consciência de que eu não vou mais utilizar essa faca para rachar lenha, como eu tentei utilizar da última vez, tá? Quando ela quebrou e aí eu tive todo o problema. Ainda assim, mesmo eu utilizando somente para fazer ponta na Massaranduba, a lâmina pegou o jogo. Como eu poderia resolver isso? Eu posso utilizar uma veda rosca, tá? Utilizar uma veda rosca, uma trava rosca, para que esse parafuso ele se mantenha o mais apertado possível e possa manter também o cabo, tá? Porque se o cabo tiver preso, tá? Se o cabo não se mover de maneira alguma, obviamente a espiga ela não vai bater na parte de trás do cabo da faca, que continua sendo um problema da faca, tá? Por ela não ser full tang. Mas em si, né, acredito que o cabo da que eu possuía, né, do modelo, acredito que 2013, 2014, ele deveria estar talvez ressecado, né? Talvez o material deveria estar desgastado, tá? Então, a faca funciona relativamente sim, tá? Eu acredito que pode ser resolvido esse problema dessa folga que foi criada aqui com poucas pancadas na madeira, tá? Talvez se eu quisesse cortar uma madeira mais mole, né? Até porque toda a flora não é feita de Massaranduba, tá? Então eu teria menos problemas
É, se eu fosse cortar uma madeira na floresta, tá? Na mata, na caatinga. Cabe lembrar que ela quebrou cortando um pedaço de goiabeira, tá? Que é uma madeira muito resistente, tá? Que tem esse interior da madeira mais liso, tá? Então, vale a pena para você que possui a faca, que utiliza ela nas suas atividades outdoor, levar uma chavezinha destas, tá? Aqui, tá? Sextavada, eu acredito. E possuir uma chave dessas nas suas preparações, para que caso aconteça esse problema de afrouxar o cabo, tá? De afrouxar o parafuso que prende a espiga, você possa corrigir esse problema mais facilmente, beleza? Então, fica aí a dica para quem pretende ou comprou a Nautic Scorpion, tá? Talvez eu tenha me precipitado em dizer que a faca é de todo ruim, tá? Mas eu tô sendo extremamente imparcial em pegar a faca, fazer o julgamento, tá? Mandar para a fabricante receber a faca e fazer o teste antes de recomendar ela novamente para vocês. A faca vale a pena para quem está começando? Eu ainda acredito que sim, tá? Talvez, como eu falei, eu tenha pego um produto com um problema, com um defeito, tá? Não sei se pelo motivo da estocagem desse produto, tá? Mas fica aí a dica. Ah, eu quero a Nautic Scorpion, eu gostei da faca. Compre-a, né? E você verifique se é o modelo mais recente, tá? Esse que tem o NTK na base da lâmina, tá? Não tem mais Náutica, e sim NTK. Tem uma pintura bem mais resistente, acredito eu. E o cabo também me parece que tem uma resistência maior do que aquela que eu tinha, tá? Que era o modelo, acredito que 2013, 2014, tá? Então, fica a dica, tá? É uma faca que eu recomendaria para os iniciantes, mas é uma faca que talvez eu não utilize como minha lâmina principal, tá? Muito menos para rachar a lenha, que foi a forma como ela quebrou, beleza? Então, já deixa o like no vídeo se vocês gostaram, tá? Se inscrevam no canal, vocês vão estar ajudando bastante o nosso trabalho, tá? Se inscreve no canal, não se esqueçam, tá? Como eu já falei, a nossa página também, Facebook Wild Life Ceará, tá? A gente está com uns projetos novos aí que vão estar saindo nas próximas semanas, nos próximos meses, beleza? E vamos para a natureza, galera. Valeu!